vai. E a música? Isso não é nenhum. Fui tirar a música. Agora, outro menu. Outro lá, tudo. Agora, eu sei que não vou muito a fazer isso. Isso era outro, não é? Não, isso vai fazer isso. Outro menu, então, foi. Não dei menu que está, mas vamos lá. Ty ani zješ, jo. Pojďme rád jdu k útra, a jdeš chodit. Já jí gana, tyhle, o tu tu nejsi, tu loda tam, ale ono tvoje tu. Kaška je na jo, ne? O to nám mám na kvěz, nám mám k útra, jako nám, o to mám na. Na to mám na, to lepče nejsi. To je obra lepče nám, nám tu se mám na. Qua lepci, va meglio. Dove siamo lepci? Andiamo giù, va? Andiamo giù, effettivamente. Dove ero? Come andiamo a cocci? Come hai fatto? Così è uscito. Ma ero, non ci sei. Ma perché non è giù, se vuoi, finì qua, tipo. Mi mangi in casana. Ma sono andato a rame di qua. Io... C'è il huso, c'hai? Látod? Hogy nyomtad? Nyomtálod? Láttál? Tovább megyünk, nem? Tovább megyünk.